Olá, é Peter Spencer. Eu vi que a casa está à venda. Tem alguém aí? Oi? Detetive Maldon? Sou Peter Spencer. Aconteceu uma coisa comigo na Rayburn Drive 44. Alguém foi morto naquela casa. Por que você nunca entrou na casa? Tinha alguma coisa muito errada. Parece que temos mais um. Acha que o corpo que encontramos tem alguma relação? Olá! Eu fui até a casa. Olá! É a polícia! Acho que alguma coisa me seguiu até em casa. Mamãe, o que houve? Qual é o problema? Temos que sair daqui agora.